Aqui nós estamos no balneário e agora o Davi vai cair na água. É isso aí. Aqui ele está aprendendo a nadar, já está nadando pelo fundo. Está nadando pelo fundo. Tá vendo? Lá aqui, ó. Nada. Não. Olha como ele já tá sabendo nadar pelo fundo, pelo fundo. É a primeira vez dele. Primeira vez dele no balneário. Aí, garoto!